temos um recado para a Regina e para o Ricardo. Que nós estamos no sofá deles. Isso aí. Não é? E que ficou um escândalo esse sofá, não é? Ficou maravilhoso. A Regina e o Ricardo vieram pelo programa, não é, Joyce? Vieram pelo programa. E trouxeram um estofado para fazer uma transformação total, não é? E ele ficou um luxo. Ficou. Não, e o conforto. Me maravilhoso. Responde. Eles não perderam o conforto que eles tinham, que a ideia era o quê? Fazer o capitonê no encosto e nos braços e não perder essa profundidade que eles tinham. Porque a maioria dos sofás tem uma profundidade maior e eles não queriam que a profundidade fosse maior e também nem menor, fosse uma proximidade exata. Ficou perfeito. E a Estofaria Venturini, que é especializada em capitonê, fez um capitonê. Maravilhoso. Maravilhoso, não é, Joyce? A gente não se cansa de dizer, né? É, verdade. O que ficou o meu sofá do estúdio? Perfeito, né? Meu que todo Deus. Mundo elogia, todo mundo acha maravilhoso. Gente, nosso sofá do estúdio foi feito um projeto e a Estofaria Venturini fez todo ele pelo projeto. Ficou perfeito, ficou lindo. Tá sendo elogiado por todo mundo, porque ele não é só bonito, ele é super confortável. É. Joyce, vocês atendem, além de Porto Alegre, na praia, no interior, não é? Todo o Rio Grande do Sul. Todo o Rio Grande do Sul. É só ligar que a Estofaria Venturini entra em contato com vocês. Pode passar orçamento através de fotos também, pode, não é, Joyce? Pode mandar pelo WhatsApp, a gente pega e já vai conversando, já vai vendo o tecido, cor de tecido, a ideia do cliente. E a Estofaria Venturini não trabalha só com estofamento. Eles também fazem restauração de móveis. Tem peças também de antiquário, não é? Tem. A Estofaria Venturini, olha, eu vou te dizer, eu adoro chegar aqui porque sempre tem uma coisa que a gente se apaixona. E claro que a gente sempre tem aquelas peças antigas em casa ou que quer dar uma repaginada, deixá-la mais moderna, ou então trabalhar ela e deixar ela com a sua característica, não é? Mais isso. Antiga. Vocês fazem tudo isso com perfeição, com muita rapidez, com muito comprometimento e muita qualidade. É. Não é? Isso aí. Não pode vir até a Estofaria Venturini? Liga que a Estofaria Venturini vai até você. E a Joyce está aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, do lado direito, não é, Joyce? Isso mesmo. E eu já disse para ela, com a quantidade de serviço que eles têm, daqui a pouco eles estão na casa do lado, daqui a pouco vocês estão com a quadra inteira. Essa é a ideia. Essa é a ideia, não é, Joyce? A gente vai gravar também uma poltrona que foi transformada, que está lá no Gilson Colares dos Agis Beleza, que vai estar na sala VIP do Gilson, né? E que vai ficar um escândalo, gente. Vai, personalizamos ela por inteira, tem que ver que linda que ela ficou. Uma peça única. Dela. Única, não é? Joyce, já te disse que eu sou fã de vocês, já, né? Vou ter que dizer de novo, eu sou fã dessa equipe maravilhosa, que é a Estofaria Venturini. E a Estofaria Venturini pode estar na sua casa também, ó. É só ligar que eles vão até você.